com vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom, galera, no vídeo de hoje eu estarei trazendo para vocês um novo corte de cabelo. Nossa, eu fiz um novo corte de cabelo, galera. Eu não tirei o boné, eu vou tirar e vou mostrar para vocês. Ficou feio, mas claro, eu fui testar um novo estilo, galera. A minha irmã toda hora vai minha cara começa a dar risada, o meu irmão também. Ele tem vergonha quando eu tiro o boné perto dos outros. Galera, ficou não tão bonito, não. Galera, novo estilo de cabelo que eu nunca testei na vida. Tá aqui, ó. Tam-tam-tam-tam. Tam-tam-tam-tam. E antes, galera, de eu tirar, deixa o seu like e se inscreve no canal se não for inscrito pra me ajudar. Ó, vou te contar até três. Vamos ver se você é foda. Se você for foda, você consegue fazer isso. Se inscrever no canal e ativar o sininho e ainda deixar o like. 3, 2, 1, 0. Se você conseguiu ativar o sininho, se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar seu like, você é foda. Então, galera, eu vou tirar, vou mostrar pra vocês como é que ficou. Tan, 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 tan. E tirei. Galera, olha isso, que feio. Mostra aí a foto, editor, mostra a foto aí, ó. Aqui, né? Aqui, editor, mostra a foto aqui minha aqui, ó. Nossa, ficou muito feio. Mostra o antes, minha. O antes, aqui, ó. O antes e esse o depois. Esse daqui você já sabe o depois. Eu mostro o antes aí. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like. Não esqueça de se inscrever no canal. Ai, eu tô morrendo de feiura. E...